Foda. Não, é careca e agora tem a turma aqui das cadeiras também, tudo bom, meu irmão? Dois aqui, ó. Aí, rapaz. Eu dei um céu na perna. Caralho, não, é o show da rapaz isso aqui. Não, é verdade, mano. Eu já tinha um rapaz cadeirando na frente, eu falei, ei, mano, tu pagou meia? Ele falou, paguei. Eu falei, por quê? Ele falou, trouxe a cadeira de casa. O cara, eu falei, filha da puta, cara! Tu perdeu essa perna como? Perdeu essa perna como? Um tiro? Cara, sério, mano? Você trabalha com o que, o senhor? O senhor é policial? Mas ainda é? Rapaz, tu perdeu uma perna, hein? E tá trabalhando, rapaz, esse governo novo tá uma merda, não tá não? O cara perdeu uma perna e tá trabalhando. Porra! Caralho, mano, caralho, teve um cara aí das antigas que perdeu um dedo e. Nunca mais trabalhou. Teve um cara, é! Teve um cara. Perdeu a perna e... Caralho, mano. Mas foi um tiro? Se tu perdeu a perna, o senhor que é polícia, que tem experiência com, né? Imagina um outro cara. Foi um tiro de quê? De quê? De 40? Ponto 40? É. Pegou aonde? Na costa. É. Doeu, imagina que doeu. E o cara que atirou? E o cara que atirou? Não entendi. Tua arma disparou dentro do coltre? Ah, eu vou embora, mano. Ô, mano, é sério, a arma disparou dentro do... Ô, velho! Eu achei que ele ia contar uma puta história massa agora. Rapaz, que polícia é tu, meu irmão? Véi, não conta mais isso não, por favor. Não, não conte mais isso não. Não, eu tava esperando uma puta história massa. Eu achei que você ia falar, pô, eu tava na perseguição, eu de carro, porra, e os caras de helicóptero, prato, sei lá, no Afeganistão, eu não sei. Pisei numa mina. Por isso que tá trabalhando até hoje. Eu tô falando, bicho, minha plateia é péssima, mano. Minha plateia. Desculpa, irmão. Mas é que é engraçado. Desculpa, o senhor tava onde quando disparou a arma? Tava no alojamento e aí botou a arma e plau. Não, fica imaginando a cena. Tá! Ai, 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 ai! Ai, ei! Ei, os meninos! Se eu fosse policial, eu seria exatamente como o senhor. Eu seria a mesma coisa. Ai, ei, deu errado aqui. Aí os caras se cagou. Não, eu me atirei, eu. Como é que chega em casa e fala isso pra esposa? Olha, deu a... A senhora é a esposa, né? Fica namorada, irmãozinho, chega em casa e conta isso pra esposa, mano. Puta que pariu. Não tem problema, porque jamais minha mulher deixaria eu ser policial. Porque ela ia falar, vai dar merda, você vai dar merda. Você não sabe atirar com esse negócio. Aí chega em casa, mas igual os policiais avisar, né? Chega em casa e fala, ó, igual que eu imagino, igual aquela cena de guerra. Que chega o polícia, os outros policiais e fala, ó, a bandeirinha do Brasil dobrado. Já viu o filme, né? E a viúva... Ah! Né? Porra, imagina chegando na casa. O senhor era 24 anos de serviço? Rapaz, não aprendeu a mexer no revólver. Não, não, não. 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 Se der uma guerra, nós estamos fodidos. Deu uma guerra, meu irmão.
O pior é falando, chegando em casa e falar, amor, eu tomei um tiro. Ela falou, avisei, não avisei! Mas é isso aí. Nunca mais conte isso. Pra ninguém. Você ficou esperando um ano pra me contar isso? Mas conta só outra história, inventa um negócio. Sei lá, mano, eu tava comendo o cu do viado, viado. Eu queria uma magia, o viado não gostou, virou e pá, não sei. Mas tem que ter uma história massa, não adianta. Aí eu me atirei. Eu tô puto com você, cara. Porra, que merda, cara. Eu queria ser polícia só pra ter um revólver, só não quero mais. Se tivesse roubando... Esquece isso.